Uno. Dos. Firma. Ușor, mă șești. Ce-am picior de rog?
só a chefe, a filha da hora. Já vem para fazer tudo. Só a nossa de até. Já está aí. Só o chefe, chegando. Só aí, esperador. Comprada. Esqueci. Com a boa? É que você é. Pois tu não é. Fazia promoção, Madureza.